Vamos lá, galera. Vamos continuar. Vamos ver se a gente consegue achar um lugar para deitar. Gruda, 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 gruda. Pelo amor de Deus! Meu Deus, gruda! Caraca, já comecei mal, velho. Já comecei morrendo. Não, não, não. Volta lá, volta lá. Ah, não, velho! Ah, cara, já comecei morrendo, não acredito. Putz, grilo, velho. Por que que não grudou na coisa, velho? Aí, galera, achei. Pelo amor de Deus, já comecei mal, hein, velho. Vem, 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 macaquinho. Caramba. Eu acho que quando a gente morre, a gente passa a controlar o macaquinho que tá nas nossas costas. Eu acho que é assim, galera. Macaquinho seria como se fosse, que tá nas nossas costas, seria como se fosse nossa, mais uma vida, sabe? Bom, estamos aqui de novo no começo, né? Vamos lá, agora sem morrer, hein, House? Pô, não grudou, velho. Eu pulei e não grudou. Puta raiva, velho. Isso, pra gente sair do primórdios aqui, né? Do homem primata, até da evolução da raça humana, do ser humano, da espécie humana. Certo? Vamos ver se a gente consegue chegar até lá, até nos tempos modernos. Eu nem sei onde que vai isso aqui. Que neblina é essa na minha cara, velho? Que coisa mais chata. Vamos deitar aqui. Porque eu quero mexer num negócio ali. Vamos voltar lá pro esconderijo, que eu quero colocar mais habilidades, velho. Quero ficar mais bolado, porque eu tô muito fraquinho. Vou colocar umas habilidades melhor. Caraca, esse jogo é muito legal, galera. É espetacular. No primeiro vídeo, eu tava com um pouco de sono. Não, gruda, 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 gruda. Meu Deus. E aí tava meio mosqueirando nas coisas, mas agora eu tô entendendo tudo, velho. Agora eu tô entendendo o que tem que fazer. No primeiro vídeo eu tava meio com sono, não tava entendendo direito. Agora eu tô entendendo. O bagulho é basicamente, mano, evoluir, cara. Evoluir. Deixa eu deixar essa criança aqui, eu vou dormir aqui, tirar um cochilo aqui. Pra gente poder evoluir, ó lá. Local de descanso descoberto, vamos lá. Aqui, ó, isso aqui que eu queria. Progressão rede neural. Abriu mais umas habilidades. Boa. Ó, vamos ver aqui, ó. Isso aqui, ó, neurônio amadurecido, crescimento neural completado. Aloque energia neural para iniciar uma nova habilidade motora. Tá. E aqui tem. Lu possui capacidade superior de metabolizar comida. Essa mutação genética espontânea será definida quando Lu chegar à idade adulta. Vamos colocar aqui, galera. Vamos colocar aqui. Vamos ver qual que é. Que isso? O alcance de detecção de recurso não comestível é aumentado. Toque Y para usar em sua inteligência ampliada. Depois siga as instruções de cada interface de ações contextuais. Que legal, cara. Olha lá, ele abriu uma árvore de tecnologia. Caraca, análise ambiental pode ser desenvolvida com tudo que haja treino. Vamos pra cá. Pra essa aqui que abriu também. Habilidade de passar um item de uma mão para outra adquirida. Oh, aí sim, hein? Aí sim, velho. Já já a gente vai estar craftando coisas. Olha o tanto de coisa que abriu. Que maravilha! E agora a gente vai dormir para se recuperar, galera. Sei que é 6 horas da tarde, mas eu vou dormir, mano. Tô nem vendo, mano. Soltar a criança. Vai, criança. Some daqui. Vamos dar um soninho. Soninho! Vamos dormir aqui para ficar bonzão. E aí a gente vai dar aquele rolezão depois, galera. Aí, ó. 1 hora da tarde. Beleza. Tá tranquilo. Vamos pegar a criança. Isso. Tem que andar com criança. Tem que sempre andar com criança. Vamos dar um rolê por aí. Vamos ver o que a gente descobre. Agora a gente tem. A gente tá mais inteligente ainda. Será que a gente consegue, galera? Vamos tentar dar um pulo ali? Ai, caraca, não pegou! Ah, que saco! Caramba, não peguei de novo, velho. Putz, grilo, machuquei a perninha, velho. Ah, mano, pô, o pulo é muito impreciso. Opa. Nossa! Nossa, o que que é isso? Meu Deus, que. Meu Deus, que cobra gigante, velho. Vocês viram isso?
Piton, velho! Olha o tamanho daquela desgraça vindo aqui! Meu Deus, ela tá vindo aqui, ela tá vindo aqui, ela tá vindo aqui. Minha nossa senhora, meu pai de empatecismo. Ai, caraca, eu tô preso, ela tá vindo aqui. Ai, meu Deus. Que é isso? Um cogumelo? Ai, ai, ó. Descobri um cogumelo. Boa. Boa, descobri um cogumelo. Dá pra comer? Vixe, envenenado. Ah, meu Deus. Meu Deus, eu vou morrer de novo. Eita, pega, que é isso? Cacete de agulha, velho. O pau tá fechando aqui embaixo. Nossa senhora, quebrou a perna do bicho. Onde que eu tô? No topo. Tem um jacaré aqui embaixo de mim. Cadê aquela cobra? Vem morder o jacaré aqui, maldita. Sobe. Mano, eu tô com muito medo, velho. Quero pegar aquela marca ali, ó. Sobe que o jacaré não me pega aqui em cima. Tá louquinho pra pegar, velho. Cadê a cobra? Nossa, que susto que eu levei com a cobra. A cobra gigantesca, mano. O jacaré, é o crocodilo, lá. Tá aqui embaixo de mim, ó. Tá aqui embaixo de mim. Cadê a marca que tinha aqui? Ah, mano, onde é que tá isso? Deixa ele aí. Vamos subir, vamos sair fora daqui, mano. Dá pra dormir já? Eita, pega. O boneco tá andando sozinho, o que tá acontecendo? Ih, mano, o boneco tá doido, galera, tá doido. Para. Putz, grilo, mano, ele tá muito louco. Calma, tá muito louco, mano. Calma, vou morrer de novo. Ai, meu Deus, que terrível esse terrível. Ai, me matei. Ixi. Caraca, deixa eu aparecer aqui. Ui. Entendi. Caraca, galera, eu não consigo me curar do sangramento, galera. Meu Deus, tá sangrando muito lá. Não consigo fazer parar. Como é que eu faço pra parar? Não tem como parar, velho. Lá, morri. Tenho que descobrir como que eu faço o curativo, velho. Né? Eu tenho que evoluir até conseguir fazer curativo. Eu morri. Infelizmente... Vamos limpar aqui, vamos fazer um social aqui com a patroa, né? Fala aí, Raíza. Ah, o nome dessa patroa aqui é Raíza, ó. Fala aí. Fazer um social aqui, mano, fazer um social aí, ó. E aí, ó, que delícia, ó. Pronto, chega. Gostou? Curtiu? Vamos limpar mais então. Ela gostou. Vamos pegar aqui, ó. Pega um pouquinho aqui. Pega debaixo do braço. Dá uma mordidinha aqui. Eu com essas tetas caídas. Parece as tetas do House. Pega aqui um pouquinho. Ó. Dá uma mordidinha aqui. Gostou? Ah, não quer mais não? Ah, fresca ré. Então fica aí então. Ai, caramba. Não quis mais não, galera. Ficou chateada. E você, moleque? Quer dar rolê? Vamos ali ver ali o outro boneco ali, ó. Morreu. Que isso? Um caramujo? Que isso? Esquivando de ataques. Meu Deus! Caraca, o que que é isso? Tiro dentro de sabre. Tá de sacanagem comigo. Meu Deus! Puta vida! Sobe aí, mano. Ai, meu Deus. Não. Pelo amor de Deus, velho. Ah, mano. Sobe na madeira. Puta vida, velho. Tigre dentro de sabre, mano. Ah, que sacanagem do cão, velho. Tô morrendo de novo. Tô sangrando de novo. Não vou viver. Pelo amor de Deus, velho. Que mundo é esse, cara? Como é que esse macaco virou um humano, cara? Se aqui ele tá mais forte que um humano, como é que ele virou um humano que é um bosta, velho? Que não aguentava um piscar de olho. Achei.
Ah, caraca! Não, mano, que é isso? Ah, vou morrer de novo, velho. Nossa senhora. Vixe Maria, fui morto. Agora ferrou, velho. Olha isso. Nossa, deu nem pra quem quis, velho. Nossa. Ela vai engolir o bicho inteiro? Caraca, velho. Engoliu o macaco inteiro, velho. Que bicho escroto, cara. Muito grande, Apitão. Bom, não consegui salvar meu inimigo, meu amigo, velho. Meu amigo, meu filhote, velho. Não consigo, tá muito longe, cara. Ah, mano, que isso, cara. O macaquinho tá gritando desesperado, mas não dá pra ir não, velho. Não dá pra ir não, que eu tô loucão. Galera, eu vou ficar aqui, eu vou dormir de novo pra poder se curar. Certo? Porque não tá, não dá, não dá, não tá. Tem que dormir pra ver se cura essa loucura doida aí. E aí no próximo vídeo a gente continua. Galera, deixa as dicas aí se vocês souberem de dicas, certo? E é isso. Quem gostou da série, quem estiver gostando dos vídeos, deixa o gostei, deixa o like. Vamos evoluindo. Só que tá difícil, hein? Nossa senhora. Que jogo terrível. Tudo quer matar a gente. Mas é isso, galera. Deixa o seu gostei, clica no like, deixa o seu joinha aí, clica no se inscrever, galera. Certo? Vejo vocês no próximo vídeo. Deixa seu comentário com a sua dica. Um grande abraço. Valeu!